Então, meu caríssimo, aqui o Paulo Miller novamente para você. Hoje eu trago um desafio extremamente forte, praticamente algo que tem sido muito pertinente por parte da população, não é? Exatamente. Então, é a respeito do cartão Visa Cambau, o cartão Visa do Banco BAE, não é? Então, eu ouço aqui dizeres de pessoas que dizem que é muito difícil tratar o cartão Visa Cambau, é difícil. Porque o cartão também tem montões, tem muitas desvantagens. E então, para ter o acesso ao próprio cartão é extremamente difícil. Então, eu quero tirar esse tabu. Eu ainda não tenho o cartão Visa Camba. Então, eu vou para o Banco BAE hoje. Vou para o Banco BAE hoje. Vou só mostrar aqui um bocadinho a minha face. Eu vou para o Banco BAE hoje. Para lá procurar saber, ter todas as informações do que é preciso. E o que não é preciso para tratar o cartão Visa Camba, não é? Exatamente. Então é praticamente isso. Este é o grande desafio que eu trago hoje aqui para você, caríssimo. O grande desafio. Então eu vou procurar todas as informações todos os requisitos, não é? O que é preciso para ter o cartão Visa Camba nas tuas próprias mãos, né? Para que possas fazer o pagamento internacional, pagamento online, pagamento no mercado digital e por ali. Então, eu vou para o banco hoje. Hoje é dia quê? Deixa-me só ver aqui no meu no smartphone. Hoje é dia 2 de fevereiro de 2022. Então, eu vou para uma agência bancária, Banco BAE mais próximo. Vou lá procurar todas as informações do que é preciso. Então, e em seguida farei um outro vídeo com o cartão Visa nas minhas mãos ou sem o cartão Visa, não é? Exato. Então, até já, caríssimo, acompanha aí o vídeo. Eu vou lá ao banco e vou trazer todas as informações para ti. Então, quem quiser ter um banco, um cartão Visa do Banco BAE, se eu conseguir os êxitos, eu vou te trazer o cartão. Se não conseguir, também vou te trazer um vídeo dizendo que não consegui, porque é difícil, porque está cheio de burocracia, porque é preciso X tal, porque eu já ouvi que é preciso 1 milhão de kwanza. Então, pronto, eu vou lá procurar saber isso, não é? Então, em vez de ouvir dizer, eu vou para lá. Então, caríssimo, juntos, acompanha aí o vídeo. Se tiver uma pergunta, escreve aí no, no, nos comentários. Se inscreva no canal, coloca um like e partilha aí o vídeo. Para quem também quiser ter, tem essas dúvidas a respeito, para quem também tem essa dúvida, né, a respeito do cartão Visa Camba, cartão Visa do Banco BAE, quem também tem estas dúvidas, que não sabe se é fácil, se é difícil aderir, então comenta, lhe marca nos comentários, partilha este vídeo para ele, para que quando eu fazer outro vídeo com o cartão Visa comigo ou sem o cartão Visa, pelo menos ele vai saber o que é preciso, o que não é preciso, se é difícil ou se não é difícil, ou se é fácil. Então, caríssimo, juntos.